Olá, olá, galera de Deus, povo de Deus, alunos da Escola Municipal Francisco Targino, na queridíssima comunidade de Soledade. Nós queremos expressar a nossa alegria de mais uma vez voltar a esta escola. Quando eu digo voltar, é porque há alguns anos eu fui professor dessa escola, deixei muitas amizades. Então, estamos aqui para trazer essa aula, para ministrar essa aula. Gostaria de agradecer profundamente ao nosso amigo, diretor, o Zé Targino, o convite que foi feito. Queria deixar, nesse momento, um abraço todo especial para todos os queridos professores, a todos os queridos funcionários e a você, meu querido aluno. Eu queria desafiar você a termos uma aula diferente no dia de hoje. Estaremos falando, abordando nesta aula de hoje. Perseverança, nada vai me impedir de chegar lá. É com essa temática que eu peço a sua atenção, que eu peço que você esteja aí do outro lado, vidrado, antenado, para mais esta aula, tá bom? Então vem comigo para mais uma aula na Escola Francisco Targino. Então, perseverança, nada vai me impedir de chegar lá. Existem pessoas, eu não sei se você é uma delas, ou conhece alguma pessoa assim, aquele tipo de pessoa que começa bem, mas termina mal. Existe aquele tipo de pessoa que tem um começo brilhante em tudo aquilo que faz, mas no fim é melancólico. Talvez você diga assim, ah, professor, eu conheço algumas pessoas que durante este período de pandemia, que durante esse período de isolamento, que durante esse período de aula remota, ele comprou um celular, o pai deu um celular, ele começou a assistir às aulas, estava todo motivado, mas infelizmente ele parou de assistir às aulas, de fazer as devolutivas. Então tem muita gente que é assim, que começa bem, mas infelizmente termina mal. Então eu gostaria de desafiar você a começar bem, a continuar bem e terminar bem aquilo que você se propõe a fazer, tá bom? Então há pessoas que vivem neste perfil. Pessoas que começam bem, pessoas que até ficam motivadas para começar algum projeto, como eu coloquei aqui, né? Pessoas que muitas vezes elas têm no seu coração o desejo, né, de fazer um curso. Ah, meu pai, paga para mim aí um curso de informática, paga aí para mim aí um curso de línguas, eu queria fazer isto. Então tem pessoas que começam um curso, começam muitas vezes até um regime para emagrecer. Começa a fazer a dieta na segunda, na terça-feira já está comendo todas aquelas porcarias. Ah, eu vou começar a ler um livro, eu vou começar a ler a Bíblia, eu vou começar a fazer exercícios físicos. São pessoas que começam alguma coisa, que são empolgadas para começar alguma coisa, mas logo desistem, tá certo? Então, eu gostaria de desafiar você a você perseverar. Aí talvez você tenha dito assim, mas professor, o que significa perseverar? Eu chego já para você com este conselho, tá bom? Mas antes disso, eu gostaria de falar para vocês algumas marcas de uma pessoa de sucesso. Eu não sei se você já parou para fazer essa pergunta, mas sempre quando eu vejo uma pessoa bem-sucedida, que ela conseguiu atingir os seus alvos, conseguiu vencer os seus obstáculos, pessoas que conseguiu chegar no topo. Algumas vezes eu pergunto, o que é que essas pessoas têm que algumas não têm? Então, eu queria falar para você, bem rapidinho, as marcas de uma pessoa de sucesso. O que é que uma pessoa de sucesso ela tem? O que é que uma pessoa que consegue prosperar, que consegue êxito naquilo que faz, ela tem e que muitas vezes uma pessoa fracassada não tem? Então, a primeira delas, a primeira marca é que a pessoa de sucesso, ela não se abala com os erros e nem pensa duas vezes antes de tentar de novo. A pessoa de sucesso,
quando ela começa a fazer algo que não dá certo, ela não fica no canto de uma parede, tristonha, melancólica, desanimada. Ah, é porque eu errei esse negócio, eu não sou ninguém, eu não consigo chegar lá, eu sou incapaz. Não, a pessoa de sucesso, ela não se abala quando as coisas não dão certo, e ela nem sequer pensa duas vezes antes de tentar de novo, tá certo? Então, não sei se você é desse tipo de pessoas. Eu queria desafiar você a você não se abalar com seus fracassos quando as coisas não darem certo. Eu quero dizer a você que coisas não dão certo na vida de todo mundo. Nem todo mundo consegue acertar de primeira. Nem todo mundo consegue fazer as coisas de primeira. Tente de novo, tá certo? Então, esta é a primeira marca de uma pessoa de sucesso. A segunda marca de uma pessoa de sucesso: a pessoa de sucesso, ela não se deprime em momentos de crise. A pessoa de sucesso, ela não se deprime ou não vai se deprimir em momentos de crise. Como eu já havia dito um pouquinho nesse ponto anterior, as crises, elas aparecem. Talvez você que está agora me vendo, a nossa vida, até 2 anos aí, estava tranquilo no que diz respeito, tranquila e no que diz respeito à nossa vida estudantil, à nossa vida familiar. Você muitas vezes esperava um carro, um ônibus passando na porta da sua casa, você vinha no ônibus, você vinha brincando, você conseguia assistir aula, você interagia com a turma, você gostava daquele ambiente de escola. Por mais que algumas vezes a gente reclamasse da nossa escola, mas você sabe disso. Ah, como eu gostaria de voltar para a minha escola, ter as minhas aulas presenciais, ter as minhas aulas junto com os meus colegas, conversar com os meus professores. Mas você sabe que bateu uma crise de imediato. A gente não pôde mais ir à escola. Tivemos de ficar em casa. Tivemos de assistir aula remotamente. Tivemos de dar nó em pingo d'água para que a gente pudesse realmente acompanhar os conteúdos. Você deixou de sair, você deixou de ir na casa do seu primo, você deixou de fazer uma viagem com sua família e ficou todo mundo dentro de casa e ouvindo aquelas notícias terríveis que muitas vezes chegavam através da mídia, que fulano de tal morreu, que fulano de tal está hospitalizado. Então, a crise chegou. Essa crise chegou, mas isso não quer dizer que eu vou me abater por causa disso. Eu não vou deixar me deprimir, eu não vou para o fundo do poço, achar que o mundo acabou, achar que nós não vamos superar isso, achar que nós não vamos vencer essa batalha. Vamos sim, tá certo? Então, precisa ficar de nariz empinado, de cabeça erguida diante dos períodos de crise. A terceira marca de uma pessoa de sucesso: a pessoa de sucesso, ela faz coisas que não gosta se for preciso. Eu acho esse negócio aqui fantástico. De novo, pastor. A pessoa de sucesso, ela faz coisas que não gosta se for preciso. Eu não sei se você já adoeceu da garganta. Eu não sei se você já passou por algum tipo de problema e seu pai, sua mãe, seu responsável levou você até um hospital, o médico fez lá aquela consulta, de imediato, aquela consulta mais ligeira, e percebeu que você estava com a sua garganta inchada. Você estava com uma crise de garganta, você estava sentindo dificuldade em falar, a garganta doendo, o corpo todo quebrado. Não é Covid, não. Aí você estava com aquela febre, bem para baixo, porque você está com a crise de garganta. Aí o médico chega para você e diz assim: olha, para um remédio aqui que é tiro e queda aqui, é uma injeção. É uma injeção. E a gente sabe que ninguém gosta de tomar injeção. Mas a gente toma injeção não é porque gosta, mas é porque é preciso. Então, existe coisa na minha vida, na sua vida, que a gente faz não é porque morre de amor por aquilo, não. A gente faz porque é preciso. Você que muitas vezes sai da sua casa no horário quente, para vir à escola,
para ver, estudar. A gente gostaria de ficar em casa, deitado, curtindo um pouco o sono da tarde, mas a gente vem para a escola e muitas vezes vem estudar, e muitas vezes a gente nem gosta muito de estudar, mas a gente vem e estuda, não é porque muitas vezes a gente morre de amor, mas é porque a gente precisa. Neste período de pandemia, a gente, eu posso até dizer que nós fomos obrigados pelo vírus, a ficar em casa e assistir as aulas remotamente. Quem é que gosta de assistir aula remotamente? A gente não gosta. A gente não morre de amor pelas aulas remotas. As aulas remotas. Mas a gente faz isso porque é preciso. A gente faz isso porque é o que a gente tem para o momento. Talvez você diga assim, ah, pastor, mais uma vez, mais um ano letivo vai começar e as aulas serão remotas mais uma vez. Eu quero dizer que é tudo aquilo que a gente tem para o momento. Acreditamos que estamos aí já na rabeira dessa pandemia. Acreditamos que logo, logo você vai receber um comunicado, vai receber uma notícia, que a partir de tal ano, de tal mês, tudo indica agora que no mês de março, nós retornaremos às nossas atividades presenciais. É muito bem certo, é muito bem evidente que com todo aquele cuidado, com todo aquele protocolo de segurança que nós precisamos ter na volta às aulas presenciais. Mas voltando, uma pessoa de sucesso, ela faz muitas vezes coisas que não gosta, mas sabe que é preciso. Você que está me vendo agora, você que é menina, você sabe o quanto é chato você estar na sua casa, deitada no sofá, com seu smartphone, curtindo ali uma série, ou vendo ali, atualizando ali os movimentos no Instagram, ou até mesmo no WhatsApp. Aí a mãe diz, ei, entre aqui e venha lavar a roupa comigo, venha aqui terminar de fazer a comida, venha aqui fazer o suco, venha lavar os pratos. Então, muitas vezes, a gente não vai morrendo de amores para fazer um negócio desse. Mas a gente vai porque a gente sabe que é preciso, porque a sua mãe e seu pai não são seus empregados. A gente precisa fazer isso. A gente precisa saber que eu não estou vivendo numa casa sentado, dormindo, sem fazer nada, e no estalar de dedos todo mundo faz aquilo que eu quero. A gente vive em comunidade, a gente vive numa casa, numa família, então cada um precisa desempenhar o seu papel, tá certo? Então a quarta marca de uma pessoa de sucesso, essa pessoa, ela mantém as emoções equilibradas. Ah, pastor, isso aqui agora falou comigo. Eu não tenho equilíbrio no meu emocional de nada. Eu me destempero por todo no mundo, eu chuto o balde por qualquer coisa, eu não tenho paciência, eu falo logo gritando, eu quebro logo o pau da barraca. Então, nós precisamos entender que uma pessoa de sucesso, ela é aquela pessoa que ela tem as suas emoções equilibradas. É aquele tipo de pessoas que ela sabe enfrentar as crises, ela sabe ter um domínio próprio, ela sabe o momento certo de falar, ela sabe como agir, porque ela sabe se ela tomar determinadas atitudes impensadas, desequilibradas, aquilo que ela está tentando fazer pode ir por algo abaixo. O camarada pode desistir, pode abandonar, pode rasgar um caderno, pode chutar. Não, então precisamos procurar treinar as nossas emoções, tá certo? A quinta característica, marca de uma pessoa de sucesso. A pessoa de sucesso, ela tem fé em si mesma. A pessoa de sucesso é aquela pessoa que ela não se vê como zero à esquerda. Existem muitas pessoas que elas muitas vezes ficam na frente do espelho e elas começam a se taxar como as piores pessoas do mundo. É, eu sou feia, eu sou feio, eu não quero, eu não tenho isso, eu não faço isso, eu não sou capaz de fazer isso, eu não tenho conhecimento para isso, eu não consigo vencer esse obstáculo. Então, pense, faça isso, tenha mais fé em você, acredite mais em você, acredite mais no seu potencial. Tente mais uma vez,
Entendeu? Então não vá se colocar como uma espécie de zero à esquerda. Ah, pastor, eu não sou ninguém. Sabe um zero à esquerda? Eu sou ainda para baixo do zero à esquerda. Não pense assim. Você é uma pessoa inteligente. Você pode vencer os seus obstáculos. Você foi dotada por Deus de sabedoria. Se você está enfrentando algumas dificuldades, eu vou já falar sobre isso, todo mundo também enfrenta, tá bom? Acredite mais no seu potencial. A sexta marca de uma pessoa de sucesso. A pessoa de sucesso, ela é sincera com ela mesma. Ela é sincera com ela mesma. Pastor, o que é que isso quer dizer? Isso quer dizer que muitas vezes as pessoas que não conseguem vencer na vida, que não conseguem êxito naquilo que faz, que não conseguem ser vitorioso ou vitoriosa naquilo que faz, é porque as pessoas elas vivem criando desculpa para não querer fazer as coisas. Ou então vive procurando desculpas para fazer as coisas mal feitas. Então, nós não precisamos viver inventando desculpa. Seja sincero com você mesmo. Seja sincero com você para admitir quando você está errado. Seja sincero com você para você admitir que você não sabe de tudo. Seja sincero com você e admita que você precisa de ajuda. Seja sincero com você e não invente desculpa para não querer fazer uma determinada coisa. Não diga assim, ah, eu não estou estudando, eu não quero estudar porque a pandemia não deixa. Eu sei que este período está sendo terrível, mas não deixe de estudar, não deixe de investir na sua vida educacional, que é tão importante num país pobre como o Brasil. A educação ela é fundamental para que a gente venha atingir os nossos sonhos e os nossos projetos, tá certo? Uma outra marca de uma pessoa de sucesso, a pessoa de sucesso, ela sabe liderar. Aí talvez você diga assim, pastor, essa característica aí não é para mim. Como é que eu vou liderar que nem um gato eu crio? Como é que eu vou liderar alguém que nem um cachorro lá em casa tem? Você pode ser líder de você mesmo. Você pode ser líder do seu tempo. Você pode ser líder dos botões, das teclas do seu celular, para não deixar que o celular, que as trivialidades que muitas vezes nos toma tanto tempo, venha sugar o nosso tempo, a nossa força, as nossas energias, e a gente não concentre o nosso tempo naquilo que é necessário, naquilo que é importante. Lidere o seu tempo. Tempo para você dormir, tempo de acordar, tempo de comer, tempo de descansar, tempo de estar com a família. Que isso aqui é uma coisa muito importante, viu? A ideia de você liderar o seu tempo para a sua família. Talvez eu não esteja agora falando com você, mas talvez com alguém. Que tem muitos adolescentes que estão vivendo assim. Eu estou dentro de uma casa, mas o único referencial que eu tenho de família é que eu estou debaixo de um teto para não ficar molhado na chuva e nem eu rachar a minha cabeça com tanto sol. Mas dentro da minha casa, eu me tranco no meu quarto, eu me isolo da minha família, não tenho contato com meu pai, não tenho contato com minha mãe, eu não saio para a gente fazer uma refeição junto, a gente não sai de casa para fazer uma visita a alguém. Não faça isso. Gaste tempo com a sua família. Invista tempo com a sua família, tá certo? Uma outra marca de uma pessoa de sucesso, a pessoa de sucesso, ela cumpre prazos e faz o melhor em tudo. A pessoa de sucesso é aquela pessoa que ela é determinada, é aquela pessoa que ela é organizada, é aquela pessoa que é disciplinada, ela cumpre prazo. Amanhã, à tarde, às 13 horas, eu tenho uma aula de geografia. Eu tenho uma aula de português. Amanhã, por volta das 15 horas ou das 16 horas, eu preciso responder uma atividade de química ou atividade de ciência, melhor dizendo, e preciso fazer essa devolutiva para o professor até o início da noite. É preciso que a gente aprenda a cumprir prazo, porque senão você vai deixando as coisas se acumularem, daqui a pouco você tem um monte de coisa para fazer e o tempo foi embora. Então, aprenda a você cumprir prazos. Nona
A nona marca de uma pessoa de sucesso: manter o foco nos detalhes. Manter o foco nos detalhes. Além de você cumprir prazos, você precisa manter foco nos detalhes. Procurar fazer as coisas bem feito. Procurar acabar aquilo que começa. Procurar a fazer as coisas bem feitas. Eu não sei se você já teve um estresse com sua mãe, quando ela pediu para você lá enxugar uma louça, e você fez, e ela chegou estressada porque você não fez direito, pediu para você guardar as coisas, e você guardou tudo bagunçado, não conseguiu arrumar nada. Ou você, que é filho, e o seu pai pediu para você fazer um determinado favor, e você fez, talvez pela metade, ou fez como se não tivesse aquela vontade toda de fazer, tá certo? Tenha foco nos detalhes. A décima marca de uma pessoa de sucesso: responder com gentileza às pessoas rudes. A gente poderia passar muito tempo aqui nessa marca. A responder com gentileza às pessoas rudes, algumas vezes significa que a gente precisa engolir sapo. A gente, muitas vezes, não é preciso que a gente responda a alguém no mesmo tom de voz. Não é preciso que muitas vezes a gente responda às pessoas com a mesma rispidez que ela está nos tratando. Pastor, mas a vontade que dá é fazer isso. É verdade, é. Mas tem momento que ficar calado é a melhor coisa. Tem momento que esperar o momento certo para responder alguma coisa de uma maneira mais tranquila, de uma maneira mais mansa, de uma maneira mais gentil, é a melhor coisa que existe. Tá certo? Então, essas são as marcas de uma pessoa de sucesso. Partindo aqui já para a parte final da nossa aula, você poderia perguntar assim: pastor, o senhor falou no início da aula que o senhor ia dizer para a gente qual era a definição de perseverança. E eu vou dizer para você: perseverança é se conservar firme e constante. Perseverar é você persistir, é você prosseguir, é você continuar. É você continuar a ser ou ficar, é manter-se, é você permanecer, é você conservar-se, persistir, conservar a sua força ou ação, é você continuar, perdurar, subsistir, persistir. Isso aí é o conceito da palavra perseverança. É firmeza, é permanecer sem mudar ou sem variar o intento. Então, perseverança é você chegar lá e nunca desistir, tá bom? Deixa eu dizer uma coisa para você. Eu queria citar um exemplo. Na verdade, são dois exemplos de pessoas perseverantes. Nós temos a figura desse camarada aí, um clássico exemplo de perseverança. Ele foi um cientista americano por nome de Thomas Edison. Ele ficou muito conhecido mundialmente porque ele inventou a lâmpada elétrica, né? Esse camarada, ele fez milhares de testes para que essa lâmpada pudesse chegar até aonde ela chegou, tá certo? Uma vez perguntaram a ele qual era o segredo da genialidade, porque ele inventou mais de 1000 inventos. Ele disse: olha, um gênio, ele é formado de 95% de transpiração, de trabalho, de luta, de pesquisa, de tentar, e 5% de inspiração. Inspiração. Esse camarada deixou um legado gigantesco para a história da humanidade. Eu estou aqui nesse estúdio gravando essa aula, iluminado por uma lâmpada que um dia ele inventou. Um outro exemplo de perseverança é o que aconteceu com o nosso queridíssimo Santos Dumont. Eu acho que você deve lembrar que Santos Dumont, ele inventou o primeiro avião, de acordo aí com alguns estudiosos. Ele teria inventado o primeiro avião, que recebeu o nome de 14 bis. Eu não sei se você já parou para imaginar por que o Santos Dumont, por volta do ano de 1906,
inventou o avião e deu o nome dele de 14 bis. Era porque foi a 14ª tentativa e foi só na 14ª vez que ele conseguiu tirar esse bicho do chão e voar. Alguém extremamente perseverante. Eu queria fazer mais algumas perguntas e a gente parte aqui para o nosso encerramento. Eu espero que não esteja sendo chato e nem tomando o seu tempo. Para mim está sendo um período fantástico estar nesse espaço agora com você. Eu não estou vendo você aqui na minha frente, mas eu imagino um monte de gente nesse momento interagindo comigo aqui e aprendendo um pouco mais sobre perseverança. E aí vem a pergunta: como ser perseverante? O senhor falou o que é o conceito, o senhor falou o que significa perseverança, aí eu fiquei curioso, pastor. Agora deu vontade de eu ser perseverante. Agora deu vontade de eu ser perseverante, porque eu sei que através da perseverança a gente consegue aquilo que quer na vida. E eu queria perguntar como ser perseverante. Nós vamos fazer aqui rapidamente algumas dicas de como você ser perseverante ou ser perseverante mais ainda. Então, a primeira coisa que você precisa fazer, você precisa entender que a vida, ela é uma corrida. Aí você perguntou assim agora, mas em que sentido, pastor? A vida, ela é semelhante a uma maratona. Eu não sei se você sabe, mas a maratona, aquela corrida que muitas vezes nós conhecemos na São Silvestre, né? Aquela famosa maratona de São Silvestre, a maratona, ela tem 42 quilômetros. São 42 mil metros aonde os concorrentes, os atletas, né? Os maratonistas, melhor dizendo, eles saem disparado e ganha quem chegar lá primeiro, quem rompe a fita primeiro. Mas será que uma pessoa, se ela sair dando o máximo de si no início, ela vai chegar até o final? Não. A gente sabe que para a gente ganhar uma maratona, você vai passar por um processo. Você vai começar a correr num ritmo mais leve, vai aumentando, vai cadenciando no momento de subida, capricha nas descidas, e você vai, quando chegar mais próximo do fim, você vai acelerar e você vai dar o máximo de si. O que é que nós aprendemos com isso? A nossa vida, ela é uma corrida. As coisas não acontecem, não começam agora e terminam daqui a pouco. A nossa vida é um processo. Aquilo que você vai fazer, aquilo que você está se propõe a fazer, tem um começo, tem um meio e tem um fim. Não queira resultado de imediato. Tá certo? Então, a vida, ela é uma corrida. A segunda coisa que precisamos fazer para a gente ser perseverante é a gente ter a percepção de que na vida nós precisamos de alvo. Em que sentido? Na vida, tem muita gente na vida que não faz nada, que não termina nada na vida porque não tem foco. Porque não tem um alvo. Tudo aquilo que a gente vai fazer na vida, a gente deve ter um alvo. Eu vou fazer isso. Eu estou assistindo aula remota, mas o meu foco é um dia é voltar para a sala de aula. Enquanto isso, o meu alvo é aprender. Entendeu? Quando a pessoa tem um foco, eu tenho um alvo. Qual é o meu alvo? O meu alvo é aprender. O meu alvo é não deixar de aprender. O meu alvo ao longo desse ano é aprender. Eu não sei se for presencial, graças a Deus por isso. Enquanto tivermos essas aulas remotas, eu vou ter o foco também, porque eu tenho um alvo. Eu quero estudar. Eu tenho um alvo. Eu tenho aquilo na minha mente. Eu tenho foco. Eu vou fazer uma dieta, eu vou ter um alvo. Eu quero perder peso. Eu vou fazer uma caminhada, eu vou me exercitar, então eu tenho um alvo. Eu quero quebrar alguns quilos, eu não quero quebrar a balança. Então, uma outra coisa que precisamos fazer para a gente ser perseverante, a gente deve entender que na vida nós precisamos de motivação. Já falei um pouquinho disso, mas eu volto a frisar. Ninguém faz nada na vida sem ter motivação. Motivação,
Eu vou estudar porque eu tenho uma motivação. Eu quero um dia fazer um Enem. Eu quero um dia fazer um vestibular. Eu quero um dia cursar uma universidade. Que através dessa minha formação profissional, eu quero ter um emprego. Eu quero ser um médico, eu quero ser, sei lá, um professor. Eu quero ser um eletricista, eu quero ser um engenheiro, eu quero ser alguém. Então, eu preciso ter motivação. Eu preciso levantar pela manhã e ter sabor para fazer as coisas. Motivação para fazer as coisas. Não é tipo aquele cara que se levanta e diz, eu levantei hoje, mas tanto faz levantar como ficar deitado. Tanto faz eu estar aqui, alguém bater na minha porta e me dar um telefone, como alguém aqui abrir uma porta e me dar uma tijolada. Então, para mim, tanto faz. Então, precisamos ter motivação. Precisamos ter motivação. Eu vou fazer isso. Embora que seja complicado, embora que seja difícil, mas eu vou chegar lá. Uma outra marca, olha só, a motivação. Tá certo? Uma outra marca. Ou uma outra coisa que precisamos fazer para que a gente venha perseverar, nós precisamos compreender que na vida nós temos obstáculo. Uma das piores coisas que você deve fazer para a sua vida é você conceber que na nossa vida aqui na Terra ninguém passa por luta. Ninguém passa por dificuldades. A gente não vai ter nenhum tipo de obstáculo para fazer as coisas. Você, para nascer, você teve obstáculo. Para você aprender a andar, você ficou com aqueles galos roxos na cabeça, de tanto bater na quina da mesa, de tanto cair, você passou por muitos obstáculos. Preste atenção, a nossa vida ela é composta de obstáculos. Você não pode dizer assim, eu sou um zero à esquerda, eu nasci para sofrer, eu não sei o que foi que eu fiz na vida, porque tudo aquilo que eu faço é difícil, é porque é difícil também para todo mundo. Ou você pensa que só é difícil para você assistir uma aula? A dificuldade para nós, os professores. A dificuldade de um diretor. A dificuldade de um porteiro. A dificuldade de um zelador de uma escola. De alguém que contribui com alguma parte no setor educacional. Em todas as áreas da vida, nós enfrentamos obstáculos. Se você quer perder peso, quer ter um corpo mais sarado, você vai ter obstáculo, você vai ter de levantar peso, você vai ter de correr, você vai ter de trabalhar toda a sua parte corporal para você ter um corpo melhor. Você quer fazer uma dieta, vai ter obstáculo. Você vai deixar de comer aquelas coisinhas gostosas para você começar a se alimentar de uma maneira mais saudável. Tá bom? Então, lembre-se, obstáculo todo mundo tem. Ah, pastor, mas na minha casa eu tenho mais ainda. Eu não sei, cada um sabe da sua vida. Eu tenho dificuldade de assistir aula. Lá em casa é só um celular para a família todinha. Eu tenho mais dois irmãos. Aí como é que três irmãos vão assistir aula no mesmo celular? A dificuldade é, mas porque tem muita casa que é desse jeito. Tem muita casa que o celular é para o pai, é para a mãe, é para o avô, é para a avó, é para o gato, para o cachorro, para tudo. Tá certo? Uma outra coisa que precisamos fazer para a gente perseverar, nós devemos nos desembaraçar de todo o peso. Só aqui, gente, daria uma aula. Só aqui a gente poderia que passar boa parte da tarde, ou sei lá, da manhã, conversando sobre esse assunto. Muitas pessoas não conseguem concluir o que fazem. Muitas pessoas não conseguem êxito naquilo que propõem fazer. Porque as pessoas muitas vezes estão embaraçadas com todo tipo de peso. Pastor, eu não consegui entender o significado dessa palavra desembaraçar. Essa palavra desembaraçar, ela é muito comum quando a gente usa no tocante a questão do cabelo. Principalmente a você que é menina, que agora tem um cabelo um pouquinho maior. Aí você molha o cabelo, você toma aquele banho e vai pentear o cabelo. Aí a mãe diz, o seu cabelo está todo embaraçado. Nós precisamos desembaraçar. Ele está muito alinhado, ele está muito misturado. Ele tem coisa no seu cabelo que está impedindo que o pente ele faça o trabalho correto. Aí você vai desembaraçar. Você vai alinhar. Você vai tirar daquele cabelo aquilo que está impedindo ele de ficar lisinho e de ficar bem penteado. Então, quando a gente se propõe fazer alguma coisa, a gente precisa se desembaraçar, largar, se livrar
de certas coisas que muitas vezes têm nos atrapalhado. Eu coloquei aqui algumas coisinhas, né? A ideia do passado, que muita gente não consegue fazer nada de novo porque teve uma experiência negativa no passado. Tem muita gente que muitas vezes quer fazer as coisas, mas o medo não deixa. Eu tenho medo de fazer isso, eu tenho medo de fazer aquilo. É um trabalho, é uma pesquisa, é uma apresentação, é gravar um slide, é mandar uma aula que o professor pediu, é gravar uma aula, é gravar uma aula para o professor, a opinião dos outros. Tem muita gente que muitas vezes, quando não cai, quer derrubar os outros. Aí muitas vezes eu não faço isso porque eu tô receoso com aquilo que o frontal vai dizer. Eu tô com medo de eu não passar de ano. O que é que a minha prima vai dizer? O que é que o meu pai vai dizer? É importante, lógico, em relação à família, se está proporcionando para você o melhor estudo e você está estudando, e se você, logicamente, de maneira irresponsável, não estiver estudando e ficar reprovado, o pai se preocupa mesmo. Mas cuidado com a opinião dos outros. Outra questão, gente, tenha cuidado com a opinião dos outros, lógico. E a outra é a culpa. É a culpa. Né? Muitas vezes a pessoa não consegue fazer nada porque é cheio de culpa. É cheio de traumas. E outra coisa, cuidado também com os problemas alheios. Não se envolva demais, daqui a pouco você esquece dos seus. Vamos lá. Sexto lugar. O que é que eu preciso fazer para ser perseverante? Defina os seus objetivos semanais. Coloca, pega um caderno, pega uma agenda e coloca assim. Essa semana eu preciso fazer isso, eu preciso terminar aquilo, eu preciso dar uma melhorada nesse setor, eu preciso focar mais em matemática, eu preciso focar mais em português, eu preciso dar uma alinhadazinha aqui na matéria de geografia, essa semana eu preciso colocar pelo menos uma meia hora de caminhada, eu preciso estudar um pouco mais, eu preciso essa semana cumprir isso, faça isso, não deixe as coisas ir por aí alavantu sem ninguém saber para onde é que estão caminhando, tá bom? Em sétimo lugar, bem pertinho já de encerrar, tá bom? Como ser perseverante? Faça uma lista de coisas a fazer, parece até um pouco com esse ponto anterior. Tem gente que não sabe fazer, ou melhor, tem gente que não começa nada porque não sabe nem por onde começar. Tem gente que muitas vezes fica truncado nas coisas que pretende fazer porque não sabe por onde começar. Ou então começa uma, deixa, começa outra, parou, não consegue concluir, fica aquelas coisas travadas sem ter o norte. Então faça uma lista de coisas que é para fazer. Faça uma espécie de mapa mental. Faça uma espécie de planilhazinha para você fazer. Organize ao seu dia, organize as coisas que você precisa fazer, tá certo? Olha só, em oitavo lugar, você precisa, para ser perseverante, você precisa se espelhar em bons exemplos. Você precisa se espelhar em bons exemplos. Pastor, em que sentido? Em que sentido, muitas vezes o camarada chega assim, eu moro aqui em Soledade, eu moro aqui na Chapada, eu moro aqui em tal assentamento, bem distante aqui de Soledade, o camarada lá começou a estudar e desistiu. O camarada deixou de estudar e foi cultivar a terra. Eu não vou fazer uma determinada coisa porque fulano de tal fez e não deu certo. Isso é errado, gente. Nós precisamos olhar para a nossa vida, para aquilo que estamos fazendo e olhar para alguém que fez e deu certo. Olha, na minha comunidade, lá tem um enfermeiro que ele é de lá mesmo. Ele fez um curso de enfermagem, conseguiu terminar, e é um exemplo. Eu vou espelhar a minha vida na dele, porque no exemplo dele, ou melhor, não na vida dele, mas no exemplo dele. Flor de Tal, ele era mais pobre do que eu, ele tinha menos idade do que eu, talvez até menos preparo do que eu, e conseguiu. Eu vou espelhar no exemplo dele, naqueles exemplos que deram certo. Naqueles exemplos que deram certo. Em nono lugar, quer perseverar? Cuide de sua espiritualidade. É muito importante isso.
Nós estamos vivendo em uma geração que as pessoas riscaram ou estão querendo riscar Deus da sua agenda. As pessoas estão vivendo à parte como se Deus não existisse. Você pode ouvir até talvez um conselho em alguns médicos, alguns psicólogos, eles chegam até a dizer assim: você precisa cuidar mais da sua espiritualidade. Você precisa cuidar do seu corpo, da sua alimentação, através de um bom exercício também, mas você precisa cuidar do seu espiritual, cuide do seu emocional, do seu psicológico, é importante. Mas também desenvolva uma espiritualidade, se achegue mais a Deus. Os estudiosos chegam a dizer que hoje as pessoas que servem a Deus, as pessoas que têm Deus no seu coração, que têm uma vida com Jesus, essas pessoas adoecem menos, essas pessoas conseguem superar suas dificuldades com mais facilidade, essas pessoas elas conseguem ir mais além. Então, cuide de sua espiritualidade. Busque uma igreja. Eu sei que tem pessoas, alguns alunos, pastor, não gosta desse negócio de religião. É um direito que você tem. Mas eu digo isso por experiência. Ao longo aí desses 25 anos que somos evangélicos e pastor aí há uns 18, eu sei o quanto você ter uma vida espiritual equilibrada com Deus, isso tem feito uma diferença gigantesca na minha vida. Tá bom? Tira um tempinho para você conversar com Deus, para você ler uma Bíblia, para você orar, para você ter aquele momento de invocação ao Pai Todo-Poderoso. Tá bom? E, em último lugar, tente de novo. Tá fazendo alguma coisa? Deu errado? Tente de novo. Pastor, mas deu errado? Tente de novo. Procure fazer mais bem feito. Procure colocar mais foco. Procure colocar mais energia. Faça de uma maneira mais equilibrada. Faça de uma maneira mais responsável. Tente de novo. Tá bom? Olha só. O que eu queria concluir a minha aula, eu não sei se passou um pouquinho do tempo, eu espero que não. Conclusão, nossa vida ela é cheia de desafios e obstáculos. Muitos deles serão vencidos a curto, a médio e a longo prazo. Nossa missão, olha só como essa frase é linda. Nossa missão é recuar jamais, parar nunca e avançar sempre. É uma frase do pastor Jabes de Alencar. Tá certo? Gente, estamos encerrando aqui a nossa aula. Agradeço profundamente o convite do nosso amigo José Tagino, ao meu amigo Pedro, que entrou em contato. Gostaria de agradecer e a você que ficou aí neste momento assistindo essa aula. Foi muito bom estar com você, tá bom? Então, lembre-se, você pode chegar lá. Perseverança, nada vai me impedir de chegar lá. Um beijão no coração e que a bênção de Deus repouse sobre a sua vida.